Gente, bom dia. Esse é o álbum do Genesis, The Lamb Lies Down on Broadway, de 1974. É o sexto lançamento da banda de estúdio, né? Da banda inglesa, que eu já falei várias vezes que é a minha preferida. E é o último disco com a participação do cantor Peter Gabriel, e líder da banda, né? E a identificação principal da banda com o público. É um álbum duplo, né? Olha só por dentro. Ele conta a história de um porto-riquenho, o Rail, né? Que conta as viagens, as alucinações dele depois que ele ingere uma droga no metrô de Nova York. Esse é um disco difícil, né? Eu ouvi pela primeira vez em 79, né? Quando eu estava me inteirando e conhecendo o rock progressivo. Comprei o disco depois em 82, mas essa aqui já é uma segunda, é um relançamento. Se não me engano, é de 88, 89, né? É de 89. Em 89, no Brasil, os discos do Genesis foram relançados todos. Eu comprei alguns que eu pensei, ah, vinil, né? Vai estragar, vai deteriorar, preciso guardar um para a posteridade. O meu mesmo de 82 eu acabei desfazendo. Eu sei que eu não tinha como entender a história. No Brasil não vinha encarte com letras. Na versão americana, europeia e tal, sim, né? No Brasil não. Eu lembro quando eu era adolescente alguém comentar que um americano que tinha amigos onde eu morava em Santos Dumont chegou a traduzir, né, a história, mas mesmo ele sendo nova-iorquino, ele achou difícil compreender as letras, levou muito tempo a fazer. Esse aqui você encontra a explicação da história toda. Eu já li, já tive acesso às letras, li em inglês. Não deu para compreender tudo e também a gente nunca sabe se realmente para tudo, né, na forma de verso tem um significado ou tem uma intenção clara. Esse disco foi muito controverso para a banda, né, porque ele foi o álbum mais pessoal do Peter Gabriel, a história toda foi montada por ele, parece que as letras também quase todas são deles. E os outros membros da banda não curtiram muito o álbum, né? Eu lembro do Tony Banks, tecladista, né, que é extremamente importante na banda, e ter falado: "Ah, eu acho que esse disco tem momentos muito muito bons, mas no geral eu nunca fiquei muito satisfeito com The Lamb Lies Down agora." Eu vou fazer novamente uma comparação com o CD, né? Eu tenho CD duplo que foi lançado aqui em 92, né? O CD, existência do CD do início da década de 80 e 82, mas era muito caro. Os CDs de bandas da década de 60, 70, a discografia mundial começou a ser lançada aqui no Brasil para valer no final da década de 80. Com a década de 90. E ainda tem álbuns importantes que não foram lançados em CDs por aqui. Então vou colocar primeiro o vinil. Esse aqui exigiria um vídeo maior, mas eu estou procurando fazer vídeos não muito longos, porque senão fica difícil, né? Porque são dois discos de 50, mais de 50 minutos, então dá 1h40. Thank you.
CD agora. The Lamb Lies Down, Broadway, faixa título. Vamos agora para Indicate, que é quando o Rail começa a sentir os efeitos da droga. CD AAD, né, o mais antigo. Soon.
absolutamente espetacular uma música dessa, o trabalho do Tony Banks, você sente direitinho a história sendo contada, o enredo. Daria para ficar falando muito sobre esse disco, né? Vamos agora para The Carpet Crawl, que é a música que eu acho mais bonita do disco, em que o Peter Gabriel canta no estilo do Milton Nascimento, na minha impressão. Carpet Crawl. Bill Collins no back vocal. Será que o Gênesis conhece Milton Nascimento? E há uma história de que quando eles vieram ao Brasil em 77, na única vez que eles deram show, que eles procuraram Milton Nascimento no Rio para gravar alguma coisa. E em 94, Peter Gabriel fazendo turnê no Brasil, o Milton Nascimento entrou no show, né, foi convidado a participar, ele era um grande fã do Gênesis, e cantou com Peter Gabriel o Carpet Crawl, uma coisa que eu gostaria de ter assistido. Passar pro CD a mesma faixa, Carpet Crawl. Silent Sorrow in Empty Boats. Olhei direito agora o vinil, veio com letras, né? Eu veio informação, então tá aqui.
Silent Sorrow in Empty Boats, né? Solidão silenciosa em barcos vazios. Tempo tá acabando, né? Então fica aí com o restinho da faixa até amanhã. Um clássico desse disco, The Land Lie Down on Broadway. Um abraço pra vocês.